Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão de matemática da Unifor, Processo Seletivo 2020.1 para a medicina. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos fazer a leitura do enunciado! As autoridades da área de saúde do município de Alto Alegre, no interior do Ceará, acaba de comunicar que 15% das pessoas da comunidade de Alto Alegre foram afetadas por um certo tipo de virose. Sabe-se que 4% das pessoas afetadas foram hospitalizadas. Tendo em vista esses dados, Pode-se afirmar que o número de pessoas hospitalizadas com relação à comunidade inteira é de aí você tem os itens. Vamos partir agora para uma resolução. Como sempre, o que o enunciado pede? O enunciado pede a porcentagem que corresponde ao número de pessoas hospitalizadas com relação à comunidade inteira. E o que é que a gente sabe? A gente sabe que 15% das pessoas da comunidade de Alto Alegre foram afetadas por um certo tipo de virose, ok? As pessoas que foram afetadas pela virose correspondem a 15% da população. Mas todas essas pessoas foram hospitalizadas? Logo em seguida, o enunciado diz que sabe-se que 4% das pessoas afetadas foram hospitalizadas. Então, nem todo mundo que está com a virose foi para o hospital, né? Mas e aí? A gente quer a porcentagem que corresponde ao número de pessoas hospitalizadas com relação à comunidade inteira. Esse 4% aqui é a porcentagem das pessoas que foram hospitalizadas, mas esse 4% é em relação só às pessoas que foram afetadas pela doença, né? Com base nesses dados, a gente pode escrever o seguinte: a gente sabe que 15% das pessoas foram afetadas pela virose. Mas apenas uma parte dessas pessoas que foram afetadas pela virose foram hospitalizadas. Que parte? 4% das pessoas afetadas foram hospitalizadas. Então o que a gente vai calcular é 4% de 15%. O de na matemática corresponde a vezes. E como é que a gente vai fazer essa conta? 4% é o mesmo que 4 sobre 100. E a gente vai multiplicar por 15%. 15% é o mesmo que 15 sobre 100. Vamos seguir em frente. 4 vezes 15 é igual a 60. 100 vezes 100 é muito fácil, basta escrever o 1 seguido de 1, 2, 3, 4 zerinhos. Isto é, 100 vezes 100 é igual a 10.000. Eu posso simplificar cortando esse zerinho com esse zerinho. Isso é equivalente a dividir por 10 o numerador e o denominador da fração. O que, que sobrou? Em cima, apenas 6 e embaixo, 1.000. Como eu quero expressar isso aqui na forma de porcentagem, eu vou dividir por 10 o numerador e o denominador da fração. 1.000 dividido por 10 é igual a 100, e 6 dividido por 10 é igual a 0,6. A gente imagina que tem uma vírgula que ela se desloca uma casa para a esquerda. Então ela fica bem aqui e a gente coloca um zerinho do lado. Fazendo assim, a gente pode expressar essa fração como 0,6%, porque é uma fração na qual o numerador é 0,6% e o denominador é 100%. Essa é a nossa resposta. O item correto é o item A de avião. Uma outra maneira de resolver essa questão é você imaginar o seguinte: só para facilitar os cálculos, suponha que a população era composta de 100 pessoas. Como 15% das pessoas da comunidade foram afetadas pela virose, você pode dizer facilmente que 15 pessoas foram afetadas. 15%. Agora, 4% das pessoas afetadas foram hospitalizadas. Aí você iria calcular 4% de 15. Para fazer esse cálculo, você pode multiplicar 4 vezes 15, pegar o resultado e dividir por 100. Agora, 4 vezes 15 é 60. Aí você ainda iria dividir por 100. 60 dividido por 100 é o mesmo que 0,60. Você imagina que a vírgula está aqui, ela se desloca duas casas para a esquerda, né? ela fica bem aqui e você coloca um zerinho do lado. Mas o zero ao final de um número decimal pode ser omitido. Então isso é o mesmo que 0,6. Isto é, se você imaginasse apenas para facilitar os cálculos que essa população era composta de 100 pessoas, então 0,6 pessoas teriam sido hospitalizadas. Isto é, 0,6 num total de 100, 0,6%. Algumas pessoas preferem esse tipo de resolução aqui, para simplificar os cálculos. Você pode imaginar que a população era composta de 100 pessoas, aí você faz os cálculos com base nessa população aqui. Você acaba determinando que 0,6 pessoas, né, teriam sido hospitalizadas, isto é 0,6 num total de 100, 0,6%. Deixe no seu comentário uma carinha sorrindo se esse vídeo te ajudou. Diga também qual das duas resoluções você achou mais fácil. Eu vou gostar de saber. Agora, se você quiser continuar praticando, você pode tentar resolver essa questão aqui da Unifor, também sobre porcentagem. Ao final deste vídeo aqui, um dos vídeos sugeridos apresentará uma resolução para ela. Então você pode tentar resolver e logo em seguida conferir. Se você tiver interesse em ter aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha em Fortaleza, o telefone é 987 5376. Essas aulas também podem ocorrer via Skype. Se você quiser, mande uma mensagem para mim pelo WhatsApp e a gente pode agendar. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!